Júnior da mídia é potência. A gente tem que aprender e parar de brigar por bobagem. Vamos aproveitar o bosque pra amar, nunca é tarde. A gente tem que aprender e parar de brigar por bobagem. Vamos aproveitar o bosque pra amar, nunca é tarde. Eu quero você aqui pertinho de mim.